Olá, galerinha, tudo bom com vocês? Me chamo Maurício, sou dono aqui do canal Clique Eletrônicos e trago para vocês aí, pessoal. Já tem um bom tempo que eu não trago aqui um review, um box, mas hoje eu quero trazer aqui dois unboxings. O primeiro é deste pacote aqui, que foram dois cartões de memória que eu comprei. Irei abrir aqui. Vamos gravar o código aqui. Olha, veio até os adaptadores Samsung original. Comprei dois cartões de memória. Paguei barato nesses cartões. Eu paguei R$ 52. Em dois cartões de 64 GB. Agora o segundo box. Vamos lá, pessoal. Segundo box foram dois relógios que eu comprei. Vou gravar aqui o código de rastreamento. E nós vamos agora abrir o pacote. Vamos ver, estou muito. Estou em uma expectativa muito grande mesmo, pois comprei para uso próprio estes relógios. Não sei o que é isso. Ah, pessoal, olha que beleza! Isso aqui serve para você diminuir a pulseira do relógio. Vamos ver aqui. Vem em caixa. Deixa eu dar outro corte aqui. Pronto. Outro aqui. Essa. A porta já está aberta. Deixa eu dar outro aqui. Outro do outro lado. Está quase aberto. Pronto, agora chegou a hora. Olha, primeiro veio dentro desta caixa, bem embalado, viu? Quer dizer, a caixa veio aqui dentro, presa aqui. Agora vamos abrir a surpresa, a surpresa. Peguei uma marca bem bacana, a surpresa. Até eu tô ansioso. Oi, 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 oi. Meu Deus, que relógio, pessoal! Ele é mecânico, é muito lindo mesmo. Olha como é aqui embaixo, ó. Eu paguei R$ 120 neste relógio prova d'água. A prova d'água. Pessoal, eu vou fazer um review para vocês depois deste relógio, mas as minhas primeiras impressões é que este relógio é top de linha. Paguei R$ 120 em um relógio. Nesse relógio, pessoal, a pulseira dele é espetacular. Lindo demais. A marca é Tevice. O Tevice, né? Tevice, tá mais para Tevice. Isso aqui, ó, tem uma catraca, legal. Então, ó, como é que fica lá dentro, ó, balançando, ó. Aqui é porque ele é automático. Vamos abrir agora o segundo. Vamos ver o segundo. O primeiro eu já gostei logo de cara. É muito bonito. Vamos ver agora o segundo. O Daniel tá aqui na expectativa, antecipando. Ah, veio um paninho também para limpar o relógio. Puxa aqui, Daniel, esse negócio. Isso. Vou dar o privilégio dele abrir agora, porque ele tá bem comportado, hein, pessoal? Tô botando ele na, né? Tô dando umas prendinhas nele. Abra aí devagarinho, devagar, devagar, devagar. Devagar, segredo, devagar, pô, devagar, devagar.
Ah, não foi esse que eu peguei, não. Ah, foi. Que relógio lindo! As pulseiras são lindas demais dos dois. A dessa aqui nem se fala. Que pulseira, pessoal. Mecânico também, ou seja, relógio automático. Estou muito satisfeito. Pessoal, depois eu vou fazer um review aí para vocês, valeu? Comprei no AliExpress, paguei 110 nesse, 120 no outro. Foi esse aqui, o dourado. Tá bom, pessoal? Então fica aí, se inscreve aí no canal, dá um like aí, porque eu quero trazer mais coisas aí para mostrar para vocês. Vale a pena vocês comprarem este relógio, viu, pessoal? Que é muito bom. Vou fazer um review e Ainda. já já, isso, já já eu passo para vocês. Valeu? Fui! Até a próxima!